Aqui na frente eu quero você, vocês duas, é? Vem, então vem, por favor. Deus vai mudar a sua história. Vem aqui, vem, filha. Duas jovens daí, abraça ela aqui. É isso mesmo? Sai uma jovem, abraça ela aqui, essa moça aqui. Isso aí, você abraça ela, isso. Jesus quer mudar sua história, não quer ver você para o inferno, não. Esquece balada, esquece forró, esquece funk, esquece essas coisas. Adore somente aquele que. Espera um pouquinho aí. Deus vai mudar sua história. Jesus vem aqui agora, chega de gracinha. Quer, filha? Não fica com medo, não. Ai, mamãe, não fica com medo, não. Você quer? Quer, minha santa? Isso! Tá vendo aí, vida? Ela quer! Você quer, não quer? Chega aqui em diante, é só bênção e vitória! Você que fez a peça aqui! Cadê que fez a peça? Você! Vocês! Tá vendo? O exemplo de vocês, e Jesus dizendo aqui para mim, não estou mentindo. Tem pessoas que estão aqui fazendo a peça, mas não está firme, está parada. Não menti, não. Recebe uma unção de Deus aqui agora no nome de Jesus. Remonte e pedaça. Eu não estou expulsando demônio de você, não. Estou pedindo assim para Jesus te dar um renovo aqui agora. Recebe. Ele vai te renovar aqui agora no nome de Jesus Cristo. Na sua vida não tem demônio, não. Tem o Espírito Santo que vai mudar a tua história. É aqui. Quer ter um negócio sério com Cristo hoje? Chega de chacinha, chega de brincadeirinha, chega de desobediência. É santa. Tu foi escolhida para louvar o nome do Senhor. Ela foi escolhida para louvar o nome do Senhor. Eu vou parar, repete comigo, Senhor Jesus. Escreve meu nome novamente no livro da vida. E não deixa eu voltar para trás mais. Oh, aleluia. Isso. Agora vai orar. Presta atenção. Samuel fazia. Você quer lindo, pastor? Aonde Samuel passava, agradava o Senhor e todos que estavam ao lado dele. Olha que profundo. Dizia assim: esse menino é terrível. Tem jovens homens aqui, tá lá no meio dos jovens, homens. Está aqui também. Até quando você vai ficar com brincadeira? Namora uma aqui, outra ali, outra ali, outra ali, outra ali, outra ali, outra ali, até quando? Até quando? Até quando você não vai tomar uma posição de crente? E dizer, eu sou caba macho. Eu tenho que honrar a mulher que Deus me deu, a namorada que Deus me deu. Pega uma aqui, pega uma ali, pega uma lá, sua casa caiu hoje. Sabe por quê? Porque o diabo está te enganando para te levar você para o mundo. Se Deus deu ela para você, você para ela, para de gracinha. Se ajunta, vai trabalhar, vai cuidar dos seus dia a dia, para Deus abençoar o seu namoro e guiar na frente do casamento. Aleluia, que Deus preparou para você. Glória, aleluia. Cadê você? Levanta a mão. Agora cada vez você acaba macho. E vem aqui porque eu preciso de orar por você. Hã? Cadê? Não veio? Por que você não faz? Estou aqui, Senhor. Quero mudar minha história. Vem. Carro é breve, temante. Tempo e breve, remante. E o é praio, etc.
Você também. Eu sou o Senhor que falo contigo no meio deste povo. Porque te escolhi, te coloquei em suas mãos uma grande responsabilidade. E tu disse: está pesado o fardo. Eu não conheço a tua vida. Eu não conheço a tua vida. Mas o Senhor diz: eu estou, e que eu estou em dominância. Vou mudar a estratégia do cão e terminar com a tua vida. E te digo: coloque em suas mãos hoje uma nova ferramenta, uma nova estratégia para tu requer remanso, para tu lidar com estes que eu coloquei em suas mãos. E te digo: ainda tem um máximo sobre a tua vida. Olha, eu assoparei a uecama imensa a tua vida por aí, e muitos vão olhar e vão dizer: gente, este jovem, ele sabe liderar, ele sabe liderar, ele sabe liderar. Assim diz o Senhor: prepara-te os seus lombos, porque eu tenho mais sobre a tua vida. Eu vou colocar tudo nos seus lugares, eu vou fazer coisas maravilhas sobre a tua vida. Eu sou dono do ouro e da prata, eu sou o que sou, e ninguém vai tirar o propósito que eu tenho com a tua vida. Assim diz o Senhor: recebe esta palavra, porque eu mudarei a sua história. Fica aí. Senta, por favor, aqui. Não é fácil o que você está passando. Eita coisa terrível. Porque quanto mais você quer fazer, muitas pessoas não entendem. E não vem dizer que é mentira, porque meu Jesus mente. O cão mente, meu Jesus não. Há uma ferida dentro de você. E não é de hoje, é de muito tempo essa ferida. Jesus está dizendo: vou curar ela. Glória a Deus, aleluia. Ele está dizendo: olha. Sabe que quando tu faz assim? Hã? Sabe quando você faz assim? É Deus dizendo: sou eu. Sabe quando você faz como um cherry e prancia? O William é pra o índice. Quando você louva ele, é Jesus dizendo: sou eu que te conheço. Peraí, vai cantar. Sabe quando você. Que bala aí, pastor. Ramância pra cherry que me dominata. O teu amor muito grande por esta cama reminância. Amor de pai, amor de pastor. Prepara-te, assim diz o Senhor. Para você também. Prepara-te. Ou você querendo ou não, isso é problema seu. É Jesus que vai dar. Eu vi o seu rosto numa capa. E é uma promessa, pastor, que Deus tem. O seu rosto numa capa, coisa linda. Você querendo ou não, ele vai fazer. E o Senhor diz: não pare de louvar, cante. Canta, canta, canta. Canta, canta, canta. Tentaram te parar. Remante na sua vida. Isso eu disse: não, canta, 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 canta. Ela tem que cantar, canta, canta, ela tem que cantar. E você pregar, ela canta e você prega, canta, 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 ela canta e nós pregamos, canta, canta, ela canta e nós pregamos. Assim, se não pare de cantar, e o que eu te dei nas suas mãos, me responsabilizo hoje. Nada vai parar o que eu te dei.
Cadê o líder geral daqui? É geral do Salete. Ah, você, chefe? Por isso que eu estou vendo você. Afoito. Eu estou indo até agora porque o chão fechou, mas vou tentar já daqui 5 minutinhos, viu? Essa é